como a caneca da sua loja online de print on demand na Montink chega para o seu cliente. Vem conferir. Bom, vem nessa embalagem super resistente, já escrito frágil por ser um material de cerâmica, né? E logo atrás vem a nota fiscal, como vocês podem ver. Bom, agora eu vou abrir para vocês verem como é por dentro, né? Abrindo aqui. E olha só, gente, já dá pra ver que vem numa caixa de papelão. E olha que legal, dentro dessa caixa vem a caneca dentro de um molde. Por que esse molde? Justamente para ela não ficar balançando durante o transporte. E olha só, vem intacta, como vocês podem ver. Aproveita para conferir como ficou essa estampa. Cores vibrantes, alta qualidade, entregou simplesmente tudo.